Música Antiga da UF surgiu de uma ideia do Márcio Paisseles, que ele passou num concurso para funcionário e pediu e solicitou que se fizesse aqui na UF um conjunto de música antiga, de música renascentista no início. E aí a chefe do departamento na época permitiu, os ensaios começaram, ele convidou outras pessoas e começaram a ensaiar. O início era um conjunto de flautas doces só. Mas depois a UF foi adquirindo outros instrumentos, o conjunto foi se consolidando, até que conseguiu a contratação em 1984. E aí também as pessoas foram se especializando, estudando, adquirindo outros instrumentos, abrangendo o repertório para a música medieval também. E assim foi, aos pouquinhos, foi crescendo. E a gente deve muito do nosso trabalho aos professores da UF. Então, vários professores da UF, na parte de letras e história, nos estimularam durante esses anos todos, né, nas pesquisas, na busca de um repertório. Então isso aconteceu desde o início, né? O primeiro CD, o Lapa de Vega, que foi o que nós fizemos, foi a Lígia Pérez que nos estimulou. A gente estava fazendo um programa sobre Cervantes, ela falou, por que vocês não falam sobre Lapa de Vega? A gente nunca tinha ouvido falar em Lapa de Vega, né? A gente foi pesquisar. Aí conseguimos as partituras nos Estados Unidos e os livros, a gente também conseguiu, a Lígia também ajudou, e nós montamos o CD. E também tem a professora Maria do Amparo, que é do Núcleo de Estudos Galegos, também professora de literatura medieval portuguesa, que sempre estimulou a gravação do repertório de música em galego português, que são as cantigas de Santa Maria, das cantigas de Martin Kodak, e também sempre ajudou com material, com livros para a gente pesquisar. E também os nossos estudos, né, as nossas próprias pesquisas também resultaram em outros programas. O terceiro disco foi o Música no Tempo das Caravelas, que nós gravamos em 98, lançamos em 99, em função dos 500 anos de descobrimento do Brasil. E foi um repertório todo montado dentro do Cancioneiro Delvas, com algumas. No disco entrou duas partituras que não são desse cancioneiro, questão musical para ilustrar. E o quarto disco foi o A Chantar, foi uma pesquisa baseado nas composições de mulheres trovadoras, que basicamente que sobreviveu muito pouca coisa, e são todos lá da atual França, na época não era. E nós entremeamos com algumas músicas instrumentais, porque dessa época não tinha muito repertório para formar um CD completo. No mesmo ano de 2002, nós lançamos A Chantar e lançamos o Canto da Sibila, que é uma coletânea de músicas da Idade Média e da Renascença que falam de Natal, Nascimento de Jesus. Gravamos um CD ao vivo aqui no Teatro da UF e lançado aqui também no Teatro da UF. E em 2004, nós gravamos e lançamos o Medievo Nordeste. Foi uma pesquisa da Lenora, que a gente já vem tocando há muito tempo, Cantiga de Santa Maria, sentindo a influência que as cantigas exerceram na música nordestina, a música medieval na música nordestina, tanto temas de literatura como a linha melódica. E fizemos um entremeado de músicas do cancioneiro brasileiro e Cantiga de Santa Maria e músicas medievais também. As pesquisas são em função do programa que a gente resolve fazer, né? E são feitas em diversos aspectos, tanto no aspecto histórico, no aspecto literário, no aspecto musical. A parte musical, muito do acervo que a gente tem, a gente compra no exterior. Tem a Biblioteca Nacional também aqui do Rio, que tem um acervo bom de música renascentista. De uns 2 anos para cá, a gente vem procurando sair um pouco só da música, né? Fazer um trabalho também integrado com o teatro.